pessoal, Hyundai i30, tá? Para uma troca de correia aqui, um kit completo de correia. Esse baita motorzão aqui, 2.0, 16 válvulas. Nós vamos fazer uma troca aqui, um kit completo aqui. O kit da correia dentada desse motor, tá? As correias auxiliares, tá bom? Nós vamos mostrar para vocês aqui o primeiro passo aqui, tá? Não é uma ordem assim, totalmente assim, específica, né? Mas para dar uma ideia do serviço aí, tá bom? Para começar, nós vamos remover essa capa plástica aqui, ó, com os parafusinhos aqui de 10, ok? Tá bom? Esses dois parafusinhos. Removendo essa capa plástica, nós vamos remover todas as velas do motor, tá bom? Para ele virar livre, tá certo? Ok? Vamos remover as velas. O cliente já trouxe mesmo as velas para serem substituídas, está fazendo uma revisão aqui na oficina, tá? E depois, o que nós vamos fazer? Aqui, essa aqui, ó, aqui o espaço aqui é bem apertadinho aqui, você pode notar, tem os parafusinhos aqui, ó, da polia da bomba d'água, é uma chavinha 10, tá? Já é bom quebrar o torque aqui, antes de soltar essa correia auxiliar aqui da bomba d'água, do alternador, ali é o alternador, tá? Esse aqui é o alternador, então já, agora mesmo, já é bom soltar esses parafusinhos aqui, ok? Quebrar o torque deles, depois fica mais fácil para remover, porque tem que sair essa polia aqui para tirar a tampa aqui, beleza? Vamos ter que também calçar o motor lá embaixo, tá bom? Para tirar esse suporte aqui do motor, que segura o motor, tem que calçar lá embaixo no cárter, tá? E depois nós vamos soltar ali embaixo ali tem a outra, um outro tensor ali. Tá bom? Vamos fazer isso. Daqui a pouco a gente volta aí mostrando para você. Pessoal, o veículo tá erguido, ó, aqui por baixo aqui remove aqui a roda dele, tá? E para ter acesso aqui ali, ó, a polia do motor, ela está aqui atrás dessa capa aqui, ó. Então tem que remover essa capinha plástica aqui, são três parafusos, tá? Ó, de 10 aqui, ó. Um aqui em cima, ali, ó. Deixa eu ver se eu consigo aqui mostrar aqui. O outro ali, tá? E do lado aqui, ó. Olha na lateral ali em cima, ali, ó. Do lado, na lateral, né? Superior. O outro aqui, tá? Beleza? Pessoal, tem uma capinha plástica aqui, ó. Aqui por baixo também, tá? Uma capa de proteção aqui. Remove ela também, tá? São três parafusinhos aqui, tá? Aqui, aqui. Beleza? Aí fica mais fácil aqui, ó. Solta aqui do alternador aqui, ó. Essa porquinha aqui, ó, ok? Eu acho que é um 12 milímetros, tá? Fica mais fácil aqui para soltar, aliviar a tensão aqui do alternador. Ele já mexe, ó, olha aqui, ó. Ó, ele já mexe, o alternador já tá solto, ok? Lembrando que lá em cima, ó, lá em cima nós já soltamos lá o regulador dele, tá bom? Pessoal, ó, olha aqui, pessoal, nós já tiramos aqui o torque aqui do parafuso, tá? É um soquete aqui, ó, 21, tá? Com uma chave aqui da Raven, ó, você consegue, ó, você consegue prender o núcleo da polia, não tem problema, tá? Não pode prender fora, tá? Não usa uma chave corrente aqui não, por fora, que pode deslocar aqui, ó, estragar essa polia aqui, tem uma borracha aqui no meio, tá? Dessa forma aqui você pode segurar aqui, travando o núcleo da polia, aí sim, com um soquete 21, cabo de força, tá? Já quebramos o torque aqui então, ó. Tá solto aqui, ok? Olha, olha aqui, ó. Tá solto já a polia. Removemos as duas correias. São muito simples ali, ó. Aqui, ó. Tem um solta aqui com uma 14 aqui, ó. Esse segundo esticador, tá? Da polia do compressor, ali o compressor em cima. E tem um parafusinho aqui na lateral ali, ó. Deixa eu ver se eu consigo indicar aqui para vocês. Olha ali, ó. Bem ali, ó. Olha ele ali, ó. Tá vendo o parafusinho? Esse parafusinho aí, tá? Só soltar ele, então a polia retrai ou vai para frente ou para trás. No caso, para esticar ou soltar, tá bom? Tem um parafuso ali, um regulador, muito simples. E esse rolamentinho aí tá fazendo barulho, tá? Essa polia tá fazendo barulho. A gente vai ver que o cliente ele quer trocar, tá bom?
Então ficou a dica para soltar aqui a polia, que é um torque legal aqui, tá? Nesse parafuso aqui da polia, para chegar então na correia. Polia removida, tá, pessoal? Olha aí, ó. Tem uma latinha aqui, tá? Ó. Olha aqui, ó. Você puxa aqui essa latinha. Tirou a polia, vai ter essa latinha aqui, ó. Tá? Olha aqui, ó. Lembrando o sentido dela, tá? Olha aqui, ó. Fica fácil identificar, né? Essa parte aqui, né? Menor ali. Na outra polia. Tá vendo ali? Na ponta do giro, tá? E aproveitando, solta aí, ó, os dois parafusinhos aqui, ó, sextavadinho de 10, esse daí, tá? E o de cima aqui para ficar mais fácil. E esse rolamentinho aqui, ó. Ó, o tensor aqui do AC. Deixa eu ver se eu mostro pra você. Olha como é que ele tá roncando, ó. Ó. Opa. Ó. Acho que é difícil pra... Tem barulho externo. Mas tá roncando, tá, pessoal? Ó. Beleza? Olha aqui, ó. Usei uma madeirinha, tá? Pra não machucar o cárter. Olha aí, ó. Beleza? Agora sim pode tirar. Pode remover o suporte lá do coxinho do campo, do motor. Beleza? Agora sim. Ó, soltamos aqui, ó, uma chave 17 milímetros, um soquete, tá? São três porcas, ok? Uma aqui, outra ali e um parafuso aqui. Não esquece de soltar o terra também. Calçou lá embaixo, o motor tá fixo, né? Olha que motor, hein, pessoal? Olha o tamanho da... Olha o tamanho disso daqui. Grande, né? Brincadeira, hein? Olha só. Que grande esse baita de um no motorzão. Bom, vamos lá. Soltou. Aí, ó. Calçou lá embaixo, sem problemas nenhum. Tira, né? O suporte aqui. O coxinho permanece. E agora, para tirar, para remover esses parafusos aqui da capa de proteção da correia dentada, basta soltar aqui, ali aquele parafusinho aqui, ok? Essa chapinha, já vai ficar mais fácil o acesso. Pessoal, removido as duas polias da bomba d'água, tá? Note, pessoal, aqui, ó, deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Tem uma abinha ali, tá vendo? Aqui, ó, bem aqui, ó, tá vendo? Ó, tá vendo essa abinha aqui, ó? Ó, tem essa primeira polia, né? Na hora da montagem, ó, tá vendo aqui? Ó, esse aqui, ó. Essa meia luazinha aqui. Eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Olha aqui, ó. Essa primeira polia da bomba d'água. Aqui é a bomba d'água, ó. Deixa eu ver se eu consigo focar ali, ó. Então, não esquece, tá, pessoal, que tem uma posição de encaixe ali, ó. Tá vendo ali? Ó. Ali, ó. Tá? Beleza? Ficou essa dica aí, ó. Aqui na engrenagem aqui, ó. Na polia, quer dizer, aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó. Ó. Tá vendo aqui, ó? Esse ressalto aqui, ó. Tá? Você vai encaixar ali, tá? Tem uma posição, a polia. Tá? Então vai essa pequenininha primeiro. Primeiro, a pequenininha encaixada lá. E depois, a outra também tem, tá? Ó, essa grandona aqui são as polias da bomba d'água. Já removemos aqui a proteção da capa superior, tá? Ó, sincronismo. Vou mostrar aqui para vocês. Na polia aqui do comando da engrenagem. Deixa eu ver se foca. Olha aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Up, acima. Tá vendo aí, ó? Up. Tá? Na polia da árvore de comando tem esse furinho. Ok, ali atrás, ali, ó, acho que vai ser difícil para mostrar, acho que, ali, ó, não, eu consigo, dá para ver assim, né, ó, a gente consegue ver, ó, ó lá, ó, tá vendo ali, tem na tampa aí, no cabeçote, quer dizer, ele tem uma marquinha pintada de vermelho, tá, que é a própria fábrica, isso é de fábrica, original de fábrica, então vai alinhar aquela marca vermelha com esse furinho aqui da polia e com a marquinha up para cima.
Nós, uma dica para aproximar o ponto. Deixa eu ver se ali. Nós remontamos ali a polia debaixo do virabrequim. Olha só. Tem umas marquinhas ali, ó. Uns cortezinhos, tá vendo? Deixa eu ver se eu consigo aproximar mais ali. Ok? Tá vendo aqueles dois cortezinhos, ó, na tampa inferior da proteção plástica da correia? Tem ali, ó, os em graus ali, tá vendo? Tem o T, aquele T ali, o último ali, o primeiro risquinho, na verdade, é o primeiro, né? O primeiro risquinho significa o ponto morto alto superior, beleza? Aí já tá bem próximo. Depois vai ter uma outra marca lá dentro, que a gente mostra na sequência, mas colocando aí já está praticamente, já está no sincronismo, beleza? Polia do virabrequim, tem essas marcas, esses dois cortezinhos nela, com o primeiro risco ali, o T, significa então ponto morto alto superior, beleza? Pessoal, depois que remover todos os parafusos, tá, de proteção, olha aqui, ó, tem um aqui, ó, da capa inferior, ó, tá? Tem esse daqui, tem outro do outro lado. A capa ela não vai sair, tá? A menos que tire, ó. A capa não sai. Bate aqui nesse suporte aqui, tá vendo esse suporte aqui, ó? Tá vendo? Tá? Não força não, senão quebra essa capa de proteção aí. Aí vai ficar caro, hein? Tá? Então tem que remover esse suporte aqui, ó. Esse suporte aqui, tá? Você vê a chave ali, ó. Uma de L14, sextavado de 14. Consegue tirar um parafuso. Depois tem o outro ali que com uma chave soquete e uma catraca também você consegue remover. É meio chato porque a distância aí é mínima, mas tem que remover esse suportezinho aqui, beleza? Esse suportezinho, arranca ele fora para tirar então a capa de proteção. Só damos uma acelerada aqui, tá? Pessoal, correia nova instalada, tá? Da Gates, tá aí, ok? O tensor novo, tá? Também é da Gates, do kit. Lembrando que aquelas perninhas ali, ó, pessoal, ó, deixa eu mostrar, ele tem duas perninhas, o tensor, olha essas duas perninhas aí, ó, essas duas garrinhas para dentro, ó, tá vendo aí, ó, ela fica aí essas duas perninhas para dentro do selo, ó, no furo do segundo selo, ó, tem um selo aqui em cima, esse é o primeiro, ok, para baixo, ó, no segundo selo, tá, fica as duas perninhas do tensor, beleza? Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Aqui, ó, a posição dele, ó, olha ali, aqui, ó, o ponteirinho, tá vendo, ó, o ponteirinho nesse rasgo aqui, ó, tá, tá aí posicionado, beleza? Deixa eu mostrar agora aqui o sincronismo aqui dentro, deixa eu ver se eu consigo, aqui, ó, o furo, o up, ó, o up, ó, o vermelho lá dentro, tá, certinho? E olha lá, a marquinha vermelha lá dentro, ó. Beleza? Aí tá certinho. Polia do comando. E vou mostrar pra vocês agora lá embaixo. Tá? Aqui foi tudo limpo, tá? Tudo lavado, tudo certinho. Vou mostrar lá embaixo agora a polia lá. Pessoal, a referência, olha, essa daí, tá? Ele, olha só, eles colocaram o fabricante, ó. Essa marquinha aí, ó, tá vendo, ó? Ó, essa marquinha branca aí, ó, tem um entalhezinho junto ali, tá vendo lá, ó, olha ali, ó, fica ali com aquela marquinha ali, uma tira ali da bomba de óleo ali, tá vendo, tá, tem uma tirinha ali de alumínio, vendo, fica junto aqui, essa é a posição, um lugar bem difícil, né, pra mostrar, mas fica aí, essa é a posição dele, tá, e aqui também veio no kit o rolamento fixo aqui da correia, tá tudo lavadinho, tudo limpo, e agora a gente vai montar, hein, fazer a montagem final, tá bom? Pessoal, aqui, ó, parafuso aqui devidamente torqueado, tá? Legal? Polia aqui do virabrequim, as correias instaladas, né? O cliente resolveu trocar aqui, ó, esse rolamento aqui que estica aqui a correia do ar condicionado, tá? E lembrando que tem posição, tá, pessoal, ó, tem posição esse rolamento aqui, esticador, tá, ele conseguiu dar SKF, eu vou mostrar o código para vocês daqui a pouco do SKF,
Tá? Então aqui só falta colocar mesmo uma proteção que vai aqui, ok? E aqui está finalizado o serviço aqui, os parafusos aqui do alternador apertados, devidamente tudo torqueado. Pessoal, serviço concluído, tá? Tudo aqui instaladinho, tudo montado, ó lá, tá? As correias novas, legal? Serviço então concluído. Lembrando que aquele rolamento ali, o esticador ali de fora do ar-condicionado, o rolamento esticador do ar-condicionado, eu fiquei de mostrar para vocês, né? O código, o SKF, olha aqui, ó. Aqui, pessoal, ó. VKM4944. Hyundai. Beleza? Esse rolamento dá certinho lá. É o cara, né? Esse rolamento é o cara certinho ali para esse veículo aí. Tá bom? Aqui nós temos as duas correias auxiliares. Tá? E o kit. O kit da Gates. Ok? Tá aqui, ó, o kit da Gates. KS606. Beleza? Depois o serviço, a dica aí do serviço. Espero que você tenha gostado, tá? Beleza? Se você não é inscrito no nosso canal, seja inscrito no nosso canal. Compartilhe os nossos vídeos na sua rede social. Beleza? Um abraço. Até o próximo vídeo. Valeu!